saber que essa bike não é sua. Rumo aos Estados Unidos. A bike direitinho, tem um alforje, não sei se é arapapá. Tá sendo mesmo. Bom, então você pega, faz o seguinte, ó, você pega e assopra esse ferro. Vai soprando, né? Assopra. Qual mão ele tá? Mão direita ou mão esquerda? Essa. Ah, isso que você perdeu. Você teve mais duas chances. Perdeu também. Tá? Então, assopra aqui. Eu ia fazer um outro diferente ainda, mas eu me perdi, tá? Gente, que maneiro! Esse é o Aguiar, o mágico de Iguaçuí. Pizza de carne de jaca aqui no camping da Socorro. Assim, assim, igual o Zayn, que ficasse tão imerso, assim, ele ouve o violão tocar e ele vai, acho que ele tava lá no quarto, ele veio, ele demorou um tempão desde que eu comecei a tocar, ele chegou assim, chegou e ouve o violão, ele faz isso toda vez que ele vê um violão. Né, Zayn? Você curte um violão? Tá achando maneiro tocar?